SOS 1000 Test Ride na pista, capuava, a moto mudou por completo, tá? Você pode perceber já no design, não tem mais aquela coisa do lado ser de um jeito, outro lado ser de outro, agora ela é simétrica, eu prefiro assim mil vezes. O motor ficou mais compacto, agora faz parte do chassi, ele perdeu só o motor já 1.3 kg, então ficou... ela bem enxuta, bem ergonômica, o tanque ficou mais reduzido assim, então o que que isso facilita? Agilidade, né? O quadro B também mudou completamente, a balança mudou, você pega aqui essa vazão aqui, ó, maravilhosa para resfriar o disco. Falando nisso, acabou o ProLink aqui embaixo, agora ele é acoplado direto na suspensão e o ângulo também agora 90 graus, tá? Então afastou do motor, isso é muito bom porque não fica tão quente, então a durabilidade dele vai ser maior. Você consegue ajuste mecânico nele também, tá? A Marzocchi, dianteira também Marzocchi, onde você tem a parte eletrônica de retorno e compressão e a parte de pré-carga manual. Então isso é legal para setup de ajuste fino, entendeu? Para quem é mais melindroso, tem nem se essa palavra existe, mas melindroso eu gostei dela. É muito interessante isso. O painel mudou completamente, agora você pode até mudar a forma de informação, o tipo de leitura, tem... 4 modos de pilotagem aqui de fábrica e mais 3 modos racing, que você pode configurar o que você quiser, controle de tração, wheeling, ABS, então você tem 7 mapas aqui, na brincadeira. A partir do beacon, continua 90 graus, isso é legal também, porque você não queima a mão no disco quando for calibrar. Então a moto ficou fantástica, tem aí 207 cavalos agora, 11 kg de torque, e a brincadeira ficou... diferente, cara. Você vê aí a lanterna também mudaram totalmente aqui agora. Ele é direto no pisca também, LED. Então não tem mais o farol aqui, ó. É tudo aqui, né? Aí dianteira também LED. O pisca aqui no espelho em LED. Tá? Cara, a moto ficou kick shifter subida e descida. Você pegar o modelo 2009, que tinha 193 cavalos, para essa que nós estamos em 2019, 207, olha a evolução que teve, né? Evoluiu a cavalaria, reduziu o peso e mudou completamente. Então, é outra moto, que já era bom, ficou melhor ainda. E a gente vai ter o prazer de dar uma rodada, né? Luxo total. Vai ter um onboard luxo aí com o Peri, tá? Eu vou deixar o canal dele aqui, ele tá segurando a câmera. E agora eu posso te dar a verdadeira opinião. E o que acontece, antes de mais nada, essa cor aqui que é a tricolor ainda não está disponível, vai ser vermelha e prata, essa aqui futuramente, mas assim, se você queria andar numa 600, mas é 1000, você vai achar nessa moto aqui. Não, como assim, Durval? É 1000? Não, é 1000, mas parece uma 600. Então, o trabalho inteiro do projeto, porque aqui mudou completamente tudo, né? Então, primeiro... pelo design, como eu comentei logo no início do vídeo, mas o motor tá compacto, a vibração diminuiu, o chassi totalmente reformulado, o quadro B, a balança também. Então assim, você pegar um modelo antigo, ainda assim, acontecia umas no médio giro ali, ela acontecia principalmente a transição lá em cima, em Capoava, que você sai da parabólica e vem pra cá com o acelerador cheio, ela dava aquela, sabe, aquela fecha, abre, né? Você sentia o quadro trabalhando aqui, mas assim, seguro, mas você sente trabalhando. Essa aqui, nada. Muda de trajetória muito fácil, muito rápido. Parte disso também é de como você vai ficar sentado aqui, porque ficou muito compacto, ficou pequena. Ela tá totalmente 600, então você puxa ela pra cá, pra lá, com o joelho mesmo, vem, não faz força. A mesa, o trem dianteiro aqui, firme. Sabe, você vem, freia forte, e o freio legal é que ela tá bem progressivo, né? Então, é assim, não é borrachudo, depois ele entra com tudo. Mas é assim, do jeito que ele começa, ele vai terminar, então a pressão você consegue realmente modular aqui no dedo, tá? Então, é muito estável, muito legal. A parte também do kick shifter perfeito, tal. Claro que a gente ainda bate uma cabeça por causa do ângulo do câmbio padrão, né? Queria falar para vocês um negócio em relação à eletrônica. O que acontece? Eu gostei muito do funcionar da eletrônica da BMW, porque ela tem uma leitura com ângulo de inclinação e ela faz com que o motor amenize a potência, sem ter o corte, sem ter aquele gre, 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 gre.
Então isso faz com que, do jeito que eu desejei estar na curva, o meu passo de curva seja o mesmo. Porque dependendo do corte em alguns modelos de eletrônica, influi na aceleração e distribui peso. Então a moto chacoalha. Quando você tem só uma amenizada, você continua onde você estava. É como se você mantesse o acelerador. Então isso foi bem legal, porque eu conseguia ficar onde eu queria, colocar a moto na transição e continuar com o acelerador com confiança. Então essa forma de funcionar da eletrônica eu achei bem legal. Essa sensibilidade que eu tô falando, porque independente dos módulos de pilotagem, essa sensibilidade na pista foi muito importante para te dar esse feedback. Então, por exemplo, eu entro forte, posso voltar a acelerar mesmo com um ângulo que ela entende que está perigosa a situação, tira a potência do acelerador sem cortar, e aí conforme eu vou levantando a moto, ela vai abrindo até que chega num determinado ângulo que ela entrega tudo para você. Então isso foi muito eficiente, eu gostei, principalmente por não tirar você da trajetória. Agora você continua com o vídeo aí. Mas assim, tanto para reduzir quanto para passar marcha, sensacional. Aeroquip dianteira, aeroquip traseiro. Então isso também ajuda muito. A gente andou aqui, o freio luxo. Baixou o teu? Não. Não, né? O meu também não. Então assim, igual e olha, ela andou o dia inteiro, velho. O dia inteiro. Bomba original, bomba Nissin, com regulagem no manete também, ó. Regulagem no manete, na embreagem também. A bomba original, aeroquipzinho. Meu, ela aguentou o dia inteiro, não fadigou. Chupa também, né, Peri? Sim. Cara, achei show também. A moto tá animal. Se você já gostava da BM desde 2009, cada vez mais ela tá perfeita. Eu queria fazer um agradecimento em especial pela Full Power por ter me cedido essa oportunidade, pelo Caio da Varela Pneus e para a Motosprint, que sempre me equipa com o melhor. Perfeito, time? É isso aí. Se você precisa de pneu, Pirelli, eles são oficial. Vai lá no Varela Pneus, eles têm Pirelli, Metzeler e outras, eles são multimarcas, mas é oficial Pirelli, tá? Então você precisa, o Caio vai te atender e vai fazer um preço luxo também. Equipamento Motosprint, você sabe, né? E se você gosta de carro, revista Full Power. E se você gosta de mim, fica aqui, se inscreve, dá um curtir, um like. Espero que você tenha gostado. Os onboards estão aí também. Eu não sei se eu coloquei ele antes, no final, como você quer. E é isso, together total.